limite, a gente fica querendo jogar depois que as pessoas vão continuar até que a coisa. Pita, se você para de fazer, ele fez a performance da obra. Você chama, Pita? Eu já comprei, você tem que fazer jogar na foto. Vou não reparar se eu comprei. Sério, YouTube, não reparar se eu comprei. Mas assim, mentira, buzz do fã de comigo. Fuck, ué. Não, tá mexendo, sou eu, nossa peça, olha, já mexendo. Que de novo, já tinha, sou eu, nossa peça. Deixa eu ver, nossa peça. Deixa eu ver, nossa peça. Deixa eu ver, mas não mostra o que eu disse. Agora, essa é a minha ideia. Também é que eu sou, né? Também é que eu sou, que eu sou.